Sou cristã, batizada na igreja evangélica e estudo espiritismo há aproximadamente um ano. Tenho Ai, que aprendido legal. muito sobre Deus e Jesus com essa doutrina. E aí ela apresenta uma pergunta interessante, Jorge. Tive um relacionamento de 7 anos, onde fomos morar juntos sem nos conhecer direito e vivíamos bem, mesmo eu sentindo que não era o amor que eu gostaria de sentir. Um dia eu conheci uma outra pessoa e resolvi assumir esse novo amor. Conversei com o ex e com sua filha, uma criança de 10 anos, que estava terminando o relacionamento, mas nunca iria abandonar eles e gostaria muito de ser uma pessoa próxima deles, mas eles não aceitaram e hoje me têm como inimiga. Tento ainda uma aproximação, mas sem sucesso. Devo insistir ou desistir? Essa situação pode causar alguma dívida para mim, caso não me perdoem? Mesmo tendo tentado me fazer mal e me agredir verbalmente, não tenho a mínima mágoa deles. Eu não sei como foi esse processo de desconstrução da relação. Para você, ele pode ter sido tranquilo, mas ele pode ter sido traumático para o outro lado, e por isso a dificuldade de perdoar. A ideia de se sentir preterido, né, esse sentimento de posse pode ter contribuído para que a pessoa não aceitasse a sua partida. Tudo isso acaba contribuindo para que isso aconteça. Então, de certa maneira, a gente precisa estar atento para dar às pessoas o tempo que elas precisam para cicatrizar. Talvez essa sua relação tenha tido um término há bem pouco tempo e as pessoas ainda estão digerindo a emoção do seu afastamento. A tendência é que, com o tempo, essas emoções elas se acomodem, que elas se acalmem. Eu sugiro a você que não rompa o laço, que não diga, ah, é, pois então agora não quero nem saber, porque não é bom. Mas, por outro lado, você está num relacionamento novo. Se você mantiver uma proximidade grande com o ex, você pode levar para o novo relacionamento a sensação de que você, de repente, não está muito interessada em romper o laço antigo. Isso também precisa ser considerado. Então, eu sugiro que você procure contato com a menina. O pai, se você mantiver contato, pode dar a sensação de que você quer voltar no relacionamento. E, pelo que me parece, não é sua intenção. Então, ter uma proximidade muito grande com ex, quando ele não tem desejo de manter, é sempre um desgaste. O ideal seria que a gente mantivesse uma relação de amistosidade na nossa relação, sem grandes proximidades, mas que a gente conseguisse tocar a vida para frente, como amigos, como próximos, não é? Mas sem essa ardência tão grande. Não, mas ele tem que me entender, ele tem que me compreender, porque às vezes a pessoa está magoada, tem que dar direito ao outro sentir magoado. E a menina pode ser o elo. Você conversa com ela sem precisar se estender nessas coisas. Não sei se ela tem algum tipo de celular para você conversar, mas não precisa insistir no amor. A gente não deve mendigar sentimentos. Mas você pode compartilhar com ela as coisas boas, sem a exigência de afeto, e vai mantendo um vínculo até no sentido de tornar a relação mais saudável, sem essa obrigatoriedade. Eu diria totalmente diferente se ela fosse sua filha. Porque aí a história é com você. Não é o caso. Ela é sua enteada, ex-enteada. Então, a história não é com você. Então, não tem essa necessidade tão premente de que você precise estar na companhia dela. É diferente de um irmão, de uma mãe, de um filho, de um pai, que a gente se desfaz numa dificuldade de relacionamento, mas não pode romper o laço porque existem histórias muito fortes por trás disso. Um relacionamento desse tipo, a gente não quer manter desamor, tenta manter uma proximidade, mas tem que cuidar da relação nova, senão você conspira contra a sua felicidade do presente. A menina pode ser um bom elo. Agora, você faz uma pergunta que não tem nada a ver com isso. Você pergunta se isso pode gerar algum problema para você por eles não lhe perdoarem.
O processo do ódio não ataca quem perdoa. Se eu perdoei alguém que me feriu, eu estou livre. A grande questão é se realmente você não possui nenhuma culpa diante do movimento que você fez de abandono, saída da relação. Se a sua saída na relação trouxe algum trauma e você não cuidou, pode ter ficado alguma coisa. E aí é bom trabalhar isso. Mas não pense na ideia de que obrigatoriamente, ah, deixou? Vai ter que encontrar na próxima. Não. A lei de causa e efeito não funciona assim. Ela funciona nos educando. Às vezes a gente nem precisa reencontrar com as mesmas pessoas para se educar. Pode encontrar com outras. O importante é o lapidar do espírito. Pode encontrar com os mesmos? Pode. Principalmente quando o vínculo é mais forte. Mas quando o vínculo é mais brando, há a possibilidade de que você continue o seu processo educativo através de outras almas. Em síntese, se você está nessa nova relação, dê saúde para ela. Faça com que ela seja saudável. As suas pontes para o passado podem ser lidas de maneira diferente pelo seu atual parceiro. Cultivar ódio do ontem não é bom. É bom trazer uma relação de amistosidade, mas é bom oferecer tempo às pessoas para que elas consigam se refazer de determinadas experiências que a gente acha que nem foi tão traumática, mas para eles pode ter sido. Então a gente vai trabalhando numa certa distância, dando tempo ao tempo, porque naturalmente a vida vai se encarregar de dar os destinos corretos para todas as coisas. Amar sempre, sempre, e cuidar das pessoas que Deus nos deu para conviver conosco.